What's on? Pinóquio, de Guillermo del Toro, chega no final de 2022 na Netflix. A clássica história infantil Pinóquio ganhará uma nova adaptação pela mente brilhante de Guillermo del Toro. O novo filme, todo feito em animação stop motion, será lançado pela Netflix e ganhou seu primeiro teaser nesta segunda-feira, 24 de janeiro. A nova animação de Pinóquio chega ao catálogo da Netflix em dezembro de 2022. O filme é um musical, ambientado na Itália durante a ascensão do fascismo, na década de 1930, e deverá adicionar um pouco mais de drama na já conhecida história infantil. Pinóquio foi anunciado inicialmente em 2008, no entanto, foi arquivado devido ao projeto encontrar vários problemas. A gigante de streaming salvou Pinóquio quando adquiriu os direitos do filme. A Jim Henson Company e Shadow Machine, em coprodução com a Metropia Entertainment, são os produtores. O filme é dirigido por Del Toro e Mark Gustafson. O roteiro foi escrito por Del Toro no teaser divulgado pela Netflix. O grilo falante, que viveu dentro do coração do boneco de madeira, explica que a verdadeira história de Pinóquio ainda não foi contada, e ele irá contar tudo o que realmente aconteceu. Pinóquio ganhará uma nova versão pelas mãos de Guillermo del Toro, e já sabemos quando a produção chegará para nós. Se tudo continuar esperado, Pinóquio de Guillermo del Toro chega no final de 2022 na Netflix. Apesar de a animação ser muito antiga, ela nem se compara com a história que a inspirou. Pinóquio é um personagem italiano que apareceu a primeira vez em 1883, no romance As Aventuras de Pinóquio, escrita por Carlo Collodi. Até o próximo Watson. What's on?